Um jovem morreu e o outro ficou gravemente ferido em uma batida entre uma moto e um carro na MG-111, entre Reduto e Manhumirim. Olha lá como é que ficou a motocicleta. Gente do céu, de acordo com o motorista do carro, ele seguia para Manhuaçu, retornando de Manhumirim, quando se deparou com um motociclista realizando uma ultrapassagem em uma curva. Os dois veículos bateram de frente. Os ocupantes da moto foram arremessados para a margem da rodovia. A motocicleta ficou parcialmente destruída, né? Como a gente viu ali, né? A roda saiu do lugar lá. Olha! O cabo Diego Soares, ele estava nessa ocorrência e ele vai contar detalhes para a gente aqui. Chegando no local, as equipes do bombeiro e SAMU já encontravam no local com duas vítimas em estado grave. Ambas as vítimas, a princípio, são de Manhumirim, estavam na motocicleta. Segundo o taxista, seguia pela rodovia e a motocicleta no sentido contrário tentou efetuar uma ultrapassagem no momento da colisão, não sendo possível evitar a colisão frontal entre os veículos.